Eu até ganhei medalha, ó. Eu ganhei medalha porque eu acordei cedo hoje para estar aqui junto com a CHO. Uma causa super nobre. Um dia até que legal, porque se tivesse um sol de rachar ia estar todo mundo desmaiado e cansado, né, César? É verdade. Superou nossas expectativas. O clima colaborou e o público também superou. Nós não imaginávamos que teríamos tantos inscritos e presentes. Pois é, gente, é a corrida de prevenção, que ainda é o melhor remédio? Com certeza. É, nós somos uma clínica que trabalhamos com tratamento do câncer, mas a gente não quer tratar isso, a gente quer prevenir. Então, o foco é uma vida saudável, o foco é atividade física, se manter num peso legal, se movimentar, não ficar parado. E a gente está aqui, domingo de manhã, 6:30... Largada, todo mundo aqui animado, largada às 7 horas e corremos, né? O que acontece? Eles marcam esse horário porque médico está acostumado a acordar cedo. Verdade. Entendeu? Não é, César? Verdade. Acordam cedo, trabalham muito, né? Mas esse domingo ele é diferenciado para todos e para todas as famílias que participam, né? E foi uma super campanha, né? Eu acho que essa atitude de vocês de proporcionar essa corrida, e olha, veio uma galera, né? Veio. É, o CHO, ele comemora essa data porque amanhã é o Dia Mundial de Combate ao Câncer. Então a gente tenta fazer sempre no fim de semana e a gente traz as famílias que não estão acostumadas a fazer exercício para sair do sedentarismo. Andréia, mas você corre assim ou você tá aqui só no babadinho? Eu sou uma corredora iniciante, né? Eu tenho a minha treinadora que me motiva. Ah, é? É, a Alessandra Kusumoto, então é a minha personal trainer. Faz anos que ela me motiva a correr. Esse ano, eu vou dizer que das corridas do CHO foi a primeira que eu corri. E corri bem, assim, bem para uma pessoa que não corre. Quem correu bem vai ganhar medalha agora. Eu corri bem, assim, consegui terminar um percurso. Então, eu estou bem feliz com a minha meta. Mas o pessoal também podia andar, porque é corrida e caminhar. Sim, a gente ficou super feliz, eu fico super orgulhosa. Eu encontro os meus pacientes, eu encontro a família dos pacientes, a gente corre um pouco, caminha um pouco, o importante é se movimentar, o importante é a festa, é a lembrança de que a gente tem que se cuidar, a gente tem que cuidar da saúde, a gente tem que se proteger, se prevenir, e a corrida é só um começo de sair da tua rotina, sair do sedentarismo. Pode ser caminhando, pode ser deixando de pegar o carro e indo caminhando para o trabalho, é um começo. E hoje, assim, a gente dá uma esquentadinha para motivar, para todo mundo criar um hábito, pelo menos, de se movimentar. Acho que o grande lance é criar o hábito, né? E acordar cedo, não sei, assim, precisa estar ligado essa história do hábito, com correr. Pode ser à noite. Se para você o ideal é caminhar, correr, fazer alguma atividade de manhã, faça de manhã. Se o teu tempo não cabe isso no teu dia a dia, faça no final do dia, faça na pausa, entre uma atividade e outra. Mas faça. Mas faça, esse que é o principal, faça. E sempre procure um condicionamento, procure ter um orientador para não se machucar. Então, se você quer correr, não começa correndo, começa com alguma orientação, um treinamento, começa com caminhadas e corridas, um fortalecimento muscular, para depois você chegar à corrida. Então, procure alguém para te orientar, para você também não se frustrar, porque se você começa e se machuca, e se frustra, e daí é ruim. Então, procure uma orientação, procure um colega médico, ou procure um educador físico, porque eles vão estar te orientando qual é o melhor exercício e como é que você tem que começar para criar o hábito, e daí é só felicidade. Legal. Prova fantástica. Clima hoje tá super agradável para correr, né? E a organização da prova também está muito boa. E a gente está aí com a nossa equipe, a Joinville Run, uma equipe que vem crescendo, vem vindo forte nas provas. Legal. E mais uma vez a gente está prestigiando um evento na cidade. Hoje é o primeiro dia que nossa equipe tem a cadeira de rodas. Estamos esperando o nosso atleta chegar. Legal. Foi maravilhoso. Uhul!
César, essa corrida ela tem um diferencial, porque aqui nessa galera tem muita gente justamente como a Andréia, que não tem essa vibe de correr profissionalmente, porque muita gente vem para prestigiar e muita gente vem para pontuar, né? Sim. Joinville é bem diferenciado. Aqui a gente tem metade do público profissional que treina com educador, que faz controle de velocidade, controle dos indicadores físicos, mas a gente tem a outra metade que vem pela causa, que vem pelo desafio, para superação própria, para mostrar que está bem, sabe? Sim. E isso é que nos motiva, porque é muito gratificante. Parceria também, eu vejo que tem uma galera parceira. Tem. A gente consegue muitos apoiadores, todo mundo em prol dessa causa. Então a gente tem muito a agradecer a Jovem Pan, a vocês, ao Gunning, que estão sempre junto conosco nessa corrida. E aí, meninas, como é que foi? Ai, foi muito bacana, muito legal correr aqui em Joinville. É uma atividade muito bacana porque todo mundo correndo junto. É isso todo aí. Mundo no mesmo objetivo. E a corrida hoje contra o câncer. Muito legal apoiar essa causa, né? Tantas pessoas que precisam e sofrem com isso. Uhum. Então, assim, além de correr, né, que é um esporte, que é uma alegria, então correr por uma causa assim é bem melhor. Legal, meninas unidas permanecem unidas e lindas. Uhul! Valeu! E aí, foi legal? Foi uma prova boa, tempinho tá bom, tá ajudando, chuvinha pra refrescar, foi excelente prova. Conversando com o Edson, que as pessoas estão vivendo cada vez mais, e aí é onde que realmente a gente precisa ter não só a sensação de que tem que ter saúde, mas de fato em busca dela, né? Certamente. Te ganhou muitos anos de vida nos últimos anos, né? Estamos mais longevos, vivendo mais, aposentando mais tarde, trabalhando até mais tarde, produzindo mais, tendo um monte de satisfações a mais, mas aumentamos a chance de doença. As doenças crônico-degenerativas, incluindo câncer, Parkinson, AVC, hipertensão, diabetes, vão aumentando com a idade. Então tem que fazer ações para prevenir, né? E para fazer diagnóstico precoce para tratar. Então, para prevenir, fazer atividade física, comer bem, ter peso bom, né? Para prevenção, diagnóstico precoce, prevenção secundária, fazer exame de sangue para evitar, por exemplo, verificar se tem diabetes, fazer exames para fazer o diagnóstico precoce do câncer, para o tratamento ser melhor e ter menos toxicidade do tratamento. Então, colonoscopia a partir dos 50, mamografia a partir dos 50, exame ginecológico todo ano, exame de pele, exame de boca. Então, assim, se eu fizer isso, eu vou evitar impacto de um tratamento mais agressivo no futuro e vou ter uma vida mais saudável e melhor, né? É exatamente isso que vocês estão proporcionando aqui, né? Esse conceito do autocuidado é muito importante. Se mandar perder peso, tem que mandar perder peso. Se mandar
não beber álcool, não pode beber álcool. Fazer o que o médico manda direitinho. E outra coisa, a gente tem que falar, né, são prevenção com a retirada de causas preveníveis. O cigarro é a maior causa prevenível de doença, maior. Fumar passivamente é a segunda maior causa. De cada fumante, de cada quatro fumantes, um morre por causa do cigarro. Outra coisa agora, a preocupação, é o sobrepeso. Por quê? O sobrepeso está relacionado diretamente com o câncer de mama na pós-menopausa, de intestino, de ovário, de estômago, de esôfago, de vesícula biliar. Tá? Então, assim, a gente, se conseguisse perder peso no Brasil inteiro, por exemplo, evitaria uns 30% dos cânceres. 30%? Ah, olha, uma porcentagem altíssima. É uma porcentagem altíssima. Então, assim, é importante a redução de peso, comer bem, fazer atividade física, não fumar e beber muito pouco. Tá bom. O médico falou, tá falado. Obrigada, querido. Obrigado. Tchau, parabéns. Bom dia. CHO na corrida contra o câncer, mas principalmente na prevenção. E é por isso que a gente está aqui, apoiando essa causa. E aí, como é que foi a participação? Foi muito boa, né? A temperatura hoje estava bom, estava muito quente e deu para chegar ainda. Legal, bacana. Foi legal? Foi ótimo. Muito bom. E a corrida vem correr, vem caminhar, vem se mexer, vem ser feliz. Seja forte, não desista. É batom na pista. Como é que foi? Foi legal? Foi muito boa a corrida. Foi bem. Tá tranquilo, o tempo tá bom, tá chuva garoazinha, né? Uh-huh. Mas tá ótimo, excelente. Legal. E aí, galera? Foi legal? Foi bom? Foi bom. Muito bom. Premiação. Toda essa galera que vocês estão vendo, todo mundo acho que curtiu muito. Foi muito divertido. E a banda no final dá uma energia extra, né? A gente corre, toma uma água e agora vai dançar, né? Bem legal. Para vocês, uma equipe de quantos médicos tem lá? Nós somos em 14 médicos hoje, mas temos multiprofissionais, nutricionista, psicóloga, equipe da enfermagem, todas as meninas da recepção e todo o suporte de administrativo, está todo mundo correndo hoje. Toda a galera aí. Olha, gente, CHO mora lá no fundão do nosso coração, porque a gente acompanha essa jornada. Nós estamos comemorando 20 anos. CHO esse ano comemora 25. Na festa dos 20 anos, nós estivemos lá. E é só admiração. Com essa equipe multidisciplinar que eles têm, eu vou dizer, é bem mais suave, né, César? É verdade. O nosso prazer é fazer o melhor e cuidar dos pacientes que nos procuram. É isso aí. E eu acho que o prazer de vocês é ver eles, por exemplo, correndo aí hoje. Eu estou orgulhosa demais. Encontrei as minhas pacientes, os meus pacientes correndo. Isso me dá uma energia de que, assim, a gente está fazendo o trabalho bem feito. Porque a ideia não é tratar só, é você estimular a pessoa a ter uma vida bacana, a ter uma vida boa. A causa da prevenção
prevenção à causa do 8 de abril, agora o Dia Mundial de Combate ao Câncer. Lembrar, faça seus exames, procure seu médico, vá atrás, busque saúde. Né? A gente quer prevenir, a gente não quer só tratar e a gente quer acolher essas pessoas na grande família CHO. A gente quer encontrar com eles aqui, nos nossos eventos, nas consultas, claro, mas assim, muito mais nesses momentos de troca, que isso é super bacana. Então é isso, gente. Olha, uma corrida animada, hein? Vou falar uma coisa. Animadíssima, porque essa banda deu o tom. É verdade. A banda Três a Fio tem acompanhado aí a corrida e caminhada do CHO. E eles fazem com que o pessoal fique até mais tempo aí para ver e prestigiar os ganhadores com os prêmios. E aí acabam se divertindo também. Bom, eu que não corri agora, eu vou é dançar. Ei, na próxima você corre? Ou caminha, tá Fabiola, caminha. A gente vai contigo ali na energia. Legal. Não, gente, eu curto caminhar e, ó, esse ano eu tô ali, ó, caminhando uma vez por semana, fazendo pilates uma vez por semana, academia uma vez por semana, o que fica 3 vezes por semana, tô safa. Tô safa, tá tudo jóia. Ótimo. Tá se movimentando, tá se mantendo saudável, isso que importa. É isso aí, gente. Nós estamos aqui na terceira edição da Corrida e Prevenção, Corrida e Caminhada. CHO é tudo de bom. É o Centro de Hematologia e Oncologia aqui de Joinville. E a gente teve o maior prazer sempre de estar junto com a CHO, patrocinando, ajudando, apoiando essa causa. O programa Fabiola Bernardes esse ano vai ter uma série de apoios, porque afinal de contas são 20 anos no ar. Siga nas nossas redes sociais e saiba que tudo que vai para a TV vai também para o nosso canal do YouTube. E aí, olha que legal, isso vai para o mundo inteiro.